Aqui, ó. Aí. Tá gravando essa vergonheira. Fecha a gasolina. Olha aquela ali, arrancou a corrente, viu, cara? Ih, mas tá no cu do tigre mesmo. Corta pra mim, corta pra mim. Aqui estamos aqui na trilha, corta. Tá engraçado. É o homem da mochilinha de florzinha. Ué, não engatou ainda? Corta pra mim. Ui, quase que eu desci. Quase que eu fui de costa, velho. Não tem continuar ela não. Oi, cabaço! Senta agora. Olha lá.